Boa noite. Antes de começar, gostava de dizer algumas palavras. Porque a gente tinha mais pessoas no bailinho. Mas por motivos alheios ao carnaval, mais de metade do grupo não pode vir este ano. A gente tem menos de metade pessoal e tivemos que mudar muita coisa para isto dar certo. Mas o que interessa é que estamos aqui. Eu peço desculpa para algum engano que isto foi à última da hora, mas mesmo só com o meio bailinho de carnaval, a gente pode dizer que a porca não comeu a dança. Obrigado e desculpa. Educadores, só temos 5 atores que parecem uns pavões. Epa! A todos bom carnaval e viva Portugal e a nossa ilha terceira. Isto assim fica feio com o bailinho cortado a meio, mas é assim dessa maneira. Carnaval é tão lindo e é sempre bem-vindo aos nossos salões. A ver que te recebe e à tua custa se bebe, menos a garrafa. E para a direção aqui deste salão e para a gente na discutir, botem cerveja nessa mesa, senão eu diga com certeza que o bailinho acaba aqui. Vocês estão-se a rir, mas se não tiver cerveja, a gente não toca. Oh, Daniel... Não, tem cerveja na mesa, lá embaixo, não tem? Tem? Tem cerveja? A todos bom carnaval e viva Portugal e a nossa ilha terceira. Isto assim fica feio, com o bailinho cortado bem, mas é assim desta maneira.
vai pintar. Por aquela porta dentro, fomos todos recordar os tempos de antiga metrô. O assunto tivemos de encolher por tudo que se passou. E vocês vão perceber que quando acabar, acabou. É uma história linda de morrer, mas ninguém sabe ainda o que vai acontecer. A mim também não me correu nada bem. É bom, não sabes? E fui roubar uma mala ao valeto. O diabo da velha não pega a cristia. Nisto aparece um polícia de moto e ele arranca-se atrás de mim para me apanhar. É bom, mas me pus-me a andar com quem nada quer. Ele de moto, eu a pé, isto foi uma coisa remota. A minha salvação foi quando o polícia me está a mão. Faltou a gasolina na moto. É bom. E o que é que a mala da velha tinha, António? Porque os meus pensamentos estão apreensivos. Olha, tinha 70 cêntimos embrulhados num lenço de mão. E uma caixinha de pesativos. Olha, também teve um mal, doia. Eu fui assaltar uma orvesaria, já estás a ver, pois então. É, pá, e na altura que eu ia meter os anéis na algibeira, aparece-me o dono com uma caçadeira e diz: apanhei-te, grande ladrão. Ei, caralho. Eu pus-lhe para a polícia, foi telefonar, que era para eles me vir buscar. Só que estávamos aqui em Donetes a descansar. Estava a descansar. E o telefone não puder atender. Sabes o que é que o dono me disse? O que foi? É o oh, vá-te embora descansado e vem mais daqui a bocado para a polícia te prender. Tostes! Ah, mas esse gajo é polícia! Não, esse gajo é polícia! Calma, calma, minha gente! Eu quero falar calmamente, pois tenho uma proposta para vos fazer. Uma proposta? Uma proposta? Uma proposta de contar. E quase que possa custar, que os amigos vão querer. Ah, homem, desde que não seja uma proposta para trabalhar, é cá penso que eu vou. E também acho que sim, mas o senhor troca isso por miúdos, que é para a gente perceber. Eu estou a montar uma agência que faz de tudo. De tudo? Oh, senhor, de tudo não. De quase tudo está mal. É porque só faz... Tu fazes quase tudo? É de quase tudo. Mas falta quase. É, falta quase. Calma, eu vou explicar. Por exemplo, um padre se quer doente, chamam para a minha agência imediatamente, mandamos alguém fazer o seu lugar. Um padre? Quem diz um padre, diz um monitor, um político, seja lá o que for, temos sempre alguém pronto a avançar. E quanto ao ordenado de vocês? Isto agora, para começar, aí umas 3 mil dólares por mês é pegar ou largar. 3 mil dólares? Homem, cá eu acho que é pego. Homem, também acho que sim, isto é melhor, é pegar e largar. Atenção, muita atenção. Eu tenho um livro que ensina tudo. Um livro? E nesse livro está a dizer tudo o que vocês têm que fazer. O livro diz tudo. Esse livro fala o quê? Não, eu acho que o livro diz. Não, o livro diz, mas não é falar. Não é? É, a gente tem que ler o que o livro está a dizer para a gente fazer o que está a dizer. Ah, ler, fazer, está lá a dizer. É fácil, 3 mil dólares. É fácil. É bom. E se eu tiver que fazer de padre e tiver que dar uma absolvição, é cá não sei como é? Para fora. Sim, para trás. Espera aí, que estão aqui a mandar o pessoal para fora. toca mais aí, que faz mais barulhinho. Os nossos fãs. Os nossos fãs. Autógrafos daqui por quatro. Calma. É bom, e se eu tiver que fazer um sermão e tiver que dar uma absolvição? Não, se eu tiver que fazer de padre. E tiver que dar uma absolvição, é cá não sei como é. Homem, se sei fazer um tom. Como é? Como é? É um abraço, um aperto de mão e até amanhã se Deus quiser. E se for político? Aí já é mais difícil de exprimir. Político?
A bom, político é o mais fácil que é. Mas é. Mas é. É desde que um homem sabe a mentir, sabe fazer para desbancar. Homem, tu não queres ir, pá? Chamada, que é para a gente encher um sarrado de milho. Telefona-te com a... Agência de emergências, sempre ao vosso dispor. Estamos aqui para o ajudar. Calma, por favor. Sim. Sim. Ok. Sempre que sim. Precisa um padre e alguns apoiantes? Ah, precisa um político e alguns apoiantes? Não se preocupe para aí, vou mandar o meu pessoal quanto antes. Luito. Luito! Rua! O Partido Político ACBA! Ah! ABCDA, homem! Não fiz o que eu disse! ABCDA! É? O Partido Político ACBA está aqui em Louela a fazer uma campanha para montes de gente! E o seu líder, sem manha, deu-lhe um ataque e morreu de repente! Ele morreu mesmo! Mesmo! Atenção, muita atenção! Não se esqueçam daquele livro que dei para vos ajudar. Livro! Não esquece, nunca mais esquece. Portanto, tu vais fazer de apoiante? Eu vou de apoiante. Vou apoiar. E tu? Sim. Vais fazer o lugar do gajo que morreu. O que é que estás para aí a rir? O que é que estou a rir? Sim. É que ele disse que tu vais fazer de morto e eu vou apoiar o morto. É, pá, não é que és ir para... Volta para este homem, quero ver. ACVA! ACVA! A gente está a rasca, eles não vão votar para a gente. Não devem ser de PPD ou dos comunistas ou alguma coisa assim. Mas tem que puxar para o outro. Vamos puxar. Só que há um problema. É o que foi? Eu esqueci-me de livro. O quê? De livro. É, mas como é que tu te vais esquecer de livro? Sr. Mulher. E agora o que é que a gente vai dizer? Não sei. Olha, espera aí, já sei. Tu tens que falar com a alma para conquistar os votos. Tu prometes que vais dar, pois a tona te perto. Oh! Prometer muito e dá pouco. É isso, meu amigo, tens de falar com o guarra. Como é? Com o guarra. Como é? Homem, fala com a boca! Mas não partido! ACVA! ACVA! Meus amigos, o ACVA é um partido, como todos já é sabido, que tem nome de partido, que nasceu todo partido e será sempre um partido! ACVA! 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 Puxa. Se o nosso partido um dia ganhar, todos os portugueses vão respirar dia livre nesta nação com simpatia. Não é como o governo que temos agora, que aumenta os impostos meia em meia hora e a desculpa é da economia. É. A desculpa é sempre da economia. Sim.
Este problema é só do pobre desgraçado. É que se esta economia se fosse mesmo um drama, eles nunca tinham comprado 5 carros de luxo para o Presidente Obama! 5 carros de luxo para aquele garoto! E a gente é que fica aqui com a economia. A economia é para a gente e o Presidente é tu e mais alguma coisa. Enquanto o pobre desgraçado anda cada vez mais sufocado com toda esta empatia, os senadores e os seus deputados aumentaram os seus ordenados e cagaram para a economia! E cagaram para a economia! E cagaram para a economia! ACVA. Aperta o cinto e vai ao dom. Isto é que é um partido. Como é? ACVA. Aperta o cinto e vai ao dom. Isto é que é. O ACVA. É um partido, como todos já é sabido, que tem nome de partido, que nasceu totalmente partido e será sempre um partido! ACVA! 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 Isto é que é falar! Isto é que é falar! Estão a ouvir, tens que puxar mais, Está quase. Se o nosso partido ganhar, vamos ter subsídios para dar. Subsídios para dar a toda a gente! Subsídios para toda a gente! Toda a gente! Isto é que é um partido! Isto é que é um partido! Para toda a gente! Temos subsídios! Oh, espera aí! O quê? É melhor dar subsídios também para aquelas pessoas lá para trás! Aquelas pessoas lá para trás, é melhor! Está bem, eu dou lá para trás! Temos subsídios! Ora, espera! E é melhor dar para essas pessoas aqui à frente da mão? Melhor dar! Sim! É melhor! Já dei. Temos subsídios. Olha, espera aí. O que é? Isto bumbum é tu dar subsídios para toda a gente. É, melhor dar. Tu ainda tinhas dado para toda a gente? Não, agora cá. É bem parecido. Ainda não dei. Não cheguei a isso ainda. Não. Temos subsídios em produtos de beleza, cremes, perfumes de marca francesa. Tudo isto vai ser bem programado. E vamos aumentar de volta e meia os pagamentos da Alfeia para ficarem todos mais gordos e bem tratados! Aguentei, filha da fruta! Agora calhaste a gente! Agora calhaste! Já está! Ainda para o Alfeia ganha assim! Já está! Não precisa de mais nada! Não precisa, já ganhaste! Pode acabar aqui! Não, é melhor falar não! É melhor falar do que é! Vamos ter um subsídio aqui a poucos dias para as festas de verão, carnaval e matanças. E um subsídio para este povo sem manias. Passa duas noites e dois dias nestes clubes a ver danças. A agência de emergências, fala o gerente Vitorino Palhinha. Palhinha. Poxa. Teve azar o homem, coitado. Ele morreu? Morreu mesmo? Ninguém morreu. Não morreu. Fique descansado. Vou mandar o meu pessoal já para lá. Sim. Não morreu. O padre aqui de Lowell. Constipou-se e perdeu a voz, pois então. Coitadinho. Portanto. Tu vais ter que ir à igreja dar um lindo sermão. Eu! Rito agora! E tu que estás aqui vais fazer-te essa questão? Poxa! E o que é que eu vou dizer? Na igreja que aquela gente toda à minha frente. Vais dizer o que tem no luivo? Ah, pois, o que está no luivo? Mas não te esqueças de pedir é a coleta aquela gente! Ah, a coleta não me esqueça, eu vou pedir a coleta duas ou três vezes, como eles fazem aí às vezes. Vais para um lado e eu vou para o outro. É, gente, aproveita tudo. E depois vais, eu vou para aquilo e vais para o outro. Homem, eu estou para aqui a pensar, sabes? E se tu fizesses de padre, eu fazia-te essa questão? Era só o que me faltava, não é que és ipá? La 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 la
cheia de gente. Olha, tu se viste que eu estou enrascado, começas logo a cantar. Vou chegar descansado que eu estou aqui para desenrascar. Não me esqueço. Não me esqueço. Cantas logo. Logo. Eu vou experimentar. É, vamos. É, vamos. Que é, pô? Eu te andava esqueci-me da porcaria de livro outra vez. E o que é que eu vou dizer do sermão? Ah, bem, sei lá, falo o som de qualquer. Nem sei lá qual o som de quem vou falar. Olha, fala da vida. Fala a vida de cada um. Tens que é que falar. É mesmo? É, não custa nada falar da vida dos outros. Nunca se fala da nossa. Irmãos! Irmãos! Eu venho aqui dizer-vos umas breves palavras em virtude do vosso padre estar muito mal. Porque ele pensava que os clubes não iam abrir nos dias de carnaval. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Havia um santo chamado Santo Benedito. É lá, é lá. Tu podias ter arranjado um santo com o nome mais bonito. Santo Benedito nasceu em Jericó. Pessoa calma e com muita simpatia. Não, não era simpatia, era inteligente. Era uma pessoa calma e muito inteligente. Passava horas e horas mais a sua avó a jogar o dominó e a beber uns copinhos de aguardente. Glória a Deus onipotente. Ias tão bem encaminhado, mas a parte da aguardente não precisava ter entrado. Amém! Santo Benedito era uma alma enternecida. Se visse um pobre a mendigar, dava-lhe a roupa que tem vestida. Dava-lhe alimentos e guarita e tinha sempre prazer em ajudar. Santo Benedito, quando estava na escola, se visse o seu irmão sem ter nada para almoçar, dava-lhe a sua hambúrguer e a sua Coca-Cola. Glória a Deus nesse dia, voltaste a meter o pé na argola. Naquele tempo não havia nem hambúrgueres nem Coca-Cola. Nunca se deixou levar pelas tentações, soube sempre resistir às paixões e até mesmo ao pecado da carne ele não comia. Santo Benedito trabalhava 25 horas por dia. É lá, é lá. O santo não almoçava, o quê?
Olha lá, almoçoava. 5 horas. Olha lá, almoçoava. Ele trabalhava 24 horas por dia a acartar pedras de cantaria e da sua boca nunca se ouviu pranto. É o homem, tu agora estás a falar, pá. Eu agora estou a gostar. Não vou trabalhar aí. Mas ao cabo de anos, e em grande destaque, Santo Benedito foi combater para a guerra do Iraque. Louvado seja Nossa Senhora, tanto bem que este burro falava. Mas para que é que ele foi agora falar nessa guerra mal encavada? Amém! Santo Benedito mais tarde foi deputado estatal e aí cometeu o seu primeiro pecado mortal e pôs em risco a sua salvação. Porque logo ao primeiro dia, irmãos, ao primeiro dia, Santo Benedito já mentia como aos deputados que lá estão. Vejam bem este mistério, olha aí e vede. Se isso fosse uma missa a séria, já estava a falar para as paredes. Agora queria pedir desculpas porque vocês viram as cenas de princípio de bailinho? Vocês viram as cenas de princípio de bailinho? Viram metade das cenas de meio de bailinho? Tá. E a gente vai ter que ir direitos para a última cena. Tá, falta aqui muita cena, tinha muita cena. Tinha muita cena, mas o pessoal que naveia, mas vocês veem, a gente só tem uma fiada de músicos. O outro pessoal que vinha é que fazia, a gente vai fazer o último. Mas já a última cena. Só para vocês terem uma ideia, é uma cena que é um espetáculo. É cá nunca vi. E também, e nos anos todos de carnaval que eu tenho, nunca vi nada igual. É uma coisa despertada, fora de série, é um espetáculo. Não, é bem, mas a gente não vai se capar. Não, eles é que vão dizer. Vocês é que vão dizer à gente se a última cena é boa. Mas de qualquer maneira, isso é só... A gente pede desculpa porque o resto de bailinho não pode ser feito hoje. Fica para o ano, talvez. Portanto, a gente vai fazer o coro e vai fazer assim. Está pronto? Um, dois e... Regressou. Pronto, é só assim, mais nada. Foi uma história linda, história linda de morrer, mas ninguém sabe ainda o que acabou de acontecer.
chorar meu coração. Gosto muito de colento numa sopa de feijão. É triste, vamos partir, minha alma está morta. E o último a sair, não se esqueça de fechar a porta. Adeus, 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 adeus. Fiquem na graça de Deus, graça de Deus. Adeus, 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 adeus. Fiquem na graça de Deus. A todos que aqui estão, quem gostou, beijo mando. E para aqueles que não, já podiam ter ido andando. Não é nada, não é esta. A cada um de vós aqui, até tenho vontade de chorar. Só na short que me esqueci de um Kleenex para me suar. Adeus, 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 adeus. Fiquem na graça de Deus, graça de Deus. Adeus, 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 adeus. Fiquem na graça de Deus.
Adriana, não se paga para ver touros. Ai, que rico palanquinho. Ai, que lugar de assiante. Vou-me arranjar aqui um bocadinho, é porque senão daqui a bocadinho isto fica tudo ao colete. Isto aqui é consola. Se me esticar, não vou cair. E vejo o touro da gaiola a entrar e a sair. E à tarde o sol desmaia por detrás daquela figueira. Olha, e debaixo daquela faia larga-se bem um amegeiro. A dona é que num instante pode achar isso ruim, mas eu vou dizer que sou imigrante e ela vai ter dó de mim. Este palanque é bem seguro. O tapulho não está de vaza. Bom dia. Sou Adriana Maduro, a humilde dona da casa. Eu sou a Carolina. A Carolina Penasqueira. Aquela que foi para a América há muito tempo. Com paixão pela dourada. Uma filha da terceira, que vive na América já reformada. Me perdoa, não foi por mal, que invadi o teu quintal sem te ter pedido nada. Não tem nada a desculpar. Na terceira mesmo assim. O primeiro a chegar tem o seu lugar, enfim. Olha isto aqui com uma boa malta. Passa-se uma tarde linda. A parede é muito alta. Há aquela, o touro aqui na guinda. Não tenho tanta assistência. Foi só um dia 64 que se atropou para a parede acima e fez um bocado de teatro com Marquinhas, minha prima. A tua prima? Qual prima? A filha da Angelica, aquela que mora em frente ao mirador. Ficou para aí com a suíca, cheia de baba de touro. Ah, mas isso era um touro consolado. Era uma fera desmalmada. Olha cá, não me importava se ficasse assim toda babada. E aquela coisa a balançar. Quando a vejo, até fico vermelha. A gente fica a imaginar coisas do arco da velha. E sem medir posso provar que é a maior cobadão de sino da Igreja da Sé. Olha, pois para mim vale muitas patacas. É uma saca que dá 20 sacas das saquinhas do mês de Zoé. Falando em teus Zoé, eu vou mas a fazer o café e deixar de falar nas sacas. É que o meu caro escoitado chega a casa esfomeado que ele já ordenou aos 30 vacas. Olha, vá fazer o teu cafezinho, que cá já tenho o meu guarinho para pôr a minha cadeirinha. Agora vão também para o mar. Fazer para lá alguns espalhafato. Olha, a gente vê-se então até vir. Até logo. Quando há uma tourada em qual for a freguesia, esta festa afamada trazem todos a alegria. O belo cheiro de casca e os foguetos pelo ar, e os capinhos que afasta para a amarrada não levar. Vamos todas à tourada divertir um bocadinho. Mas que gente apressada, ainda fica aqui na ré. Olha, elas, onde ir, mas é mamá. E cá vou, mas é sentar, e não vou ficar tão de pé. Oh, que rico lugarinho, arranjar melhor e na pessoa. Olha, mas este banco é muito drunho. A cadeira é mais macia. Olha, a dona com certeza que vai ligar é natural. Mas o meu truque é uma beleza que não me deixa ficar mal. Dá-se duas ou três bufas, uma megeira bem ruim, e ela fica de pantufas a ver os tons atrás de mim. O quê? Eu devo estar a sonhar. Ah, vocês, isso não pode ser. Eu não posso acreditar naquilo que estou a ver. Isto aqui é o meu lugar. Não te faças espertinha. Faz o favor de te levantar, porque essa cadeira é minha.
vagina sai daqui e ninguém tira. E tu não faças isto um drama. É porque o quintal isso é que não é teu. Tu tivesses levantado o cu da cama, sente, mas eu levantei o meu. E tu? Tu vinhas da América toda pesada para ficares aqui assentada à frente da Nazaré? Num bar que é de primeira e eu que sou da terceira e ficava atrás de pé. Olha, pega neste. Olha, eu não me dou por convencida. Nem muito menos à casa. Espera aí, vai lá atrevida. Eu vou dizer tum, tum, é a dona da casa. Vá dizer, vá, desfile. Esta tarde está bem quente. E tem um chupa-chupa. Venha lá de onde vier. Há quem um cheiro que me enromba. É esta estapola desta mulher. Que enjoa a mim estomba. Eu não sei se alguém aguenta um cheiro desta maneira. Queres ver cá esta nojenta mijou sentada na cadeira? Tu estás a falar desta maneira, mas isto é um perfume de primeira, até dá vida e saúde. Tu és muito fina de nariz, mas olha, há um velho teatro que diz que quem está mal que se mude. É esta a velha tartaruga que ocupa o meu lugar. Tu levanta-te aí, ó bezuga, senão eu vir de pernas para o ar. Olha como tu e nunca vi. Sua mosca de verão. Ah, pequena, tu para me trás daqui ainda tens de comer muito pão. Olha para mim. Esta senhora é americana. E eu sou portuguesa. E está aqui desde muito cedo. E é uma pessoa bacana e ninguém lhe vai tocar com o dedo. Olha bem para mim. E agora eu vou falar. Faz o favor de levantar, senão vais parar debaixo do alvoroeiro. Olha, ganharam pôs nas pravas. Mas eu não dei determinada à boda. Se fosse a senhora, não me sentava. Ela me jola a cadeira toda. Ai, a minha rica cadeira. Que enjoa que nem uma retrete. Ela largou uma mejeira e deu os peitos tipo hacker. Olha, eu já não quero ver a tourada. Mas garanto com firmeza. Amanhã, velha safada, tu vais ter uma surpresa. Thank you.
buscar a sua cadeira. Levá-la ali à mangueira e dá-lhe uma boa lavagem. A cadeira já está lavada. Está a saber. Com este produto que eu comprei. E mais logo uma tourada vai ser de grito, já que dá o rei. Tu vê lá o que vais fazer. Já está tudo preparado. Até logo, se Deus quiser. Está lá. Olha, a cadeira ainda bem. Olha, a americana desmoçou eu. Oh, ela pensa que tenho o rabo mais fino que o meu. E vejo aqui moscas coladas. Para esta nunca esperei. Será que elas morreram afogadas com a megeira que larguei? Coitadas, e isto é mesmo morrer. E faz-nos cair da cadeira. Ah, vocês, eu vou dizer, isto enjoa a pior caganeira. Olha a velha desengonçoada. Sempre caiu na esparrela. Quando souber que está colada, quer só ver a cara dela. Olha a pequena que tal mania, a que se parece uma princesa. É, uma princesa. Vai chamando a bombaria, que é para eles se escolarem a padaria, que está presa a minha princesa. Ai, ai, que já me estragaram a festa. Adriana! Oh, Adriana, não me ajudou! Mas que gritaria é esta? O que é que se está aqui a passar? Eu não sei. Olha, puxa, puxa. Dá-me os puxões ao valer. Olha, vou chamar os bombeiros, que eles é que sabem o que devem de fazer. Não sei. Ai, meu cozinho coitado, de tu que eras dos mais bem feitinhos. É? Agora ficas com o buraco tapado para nunca mais dar peidinhos. Mas para virem descolar o cu é esta, chegar num instante. Ah, vão vocês pôr o que puxa o que quiser. Passar, puxa. Pelhancas descaídas. Quero pedir, por favor, que traga de volta o produtor que vejo aqui na venda. Olha para mim. Esperamos todos então que esta lição sirva de mim. A quadrada que me deu um caixote. Mas tu naquela cadeira não aceitas mais um pacote. Olha, e tu hoje não vejo um touro, bruxa velha analfabeta. E ainda por cima vais para casa em que eu? É muito bem feito, é para ela aprender ser discreta. Não vou, nada, me quebra. Volta.
piedade. Pela cruz na nossa nação. Adeus, dia, um bom carnaval.
essa luta tem que ser com mais força. Viva as mulheres! Viva! Ei, vocês aí fazem pouco barulho. Não vou ir abaixo para vocês leques de pingões, ok? Mas estão nada bom. Oh. E tem uma raba a rapazes. Cala para aí do Gés Grão. Rapaz, carinha rir. Cheira a festa, é tradição e cultura popular. No mundo inteiro não há gente como esta. A ilha inteira se une para cantar. Mesmo emigrando, o terceiro isso se presta. E o carnaval vai brilhando sem parar. Cá estamos com carnaval, cá estamos com danças, cá estamos com. Eu não me canso de falar na nossa ilha, naquele presépio plantado à beira-mar. Um diamante que de Portugal é filha, e que no qual nós se devemos de orgulhar.
Eu te agradeço, meu Deus, pela vida, por ter nascido na conversa de cantar. Cá estamos outra vez, cá estamos com você, cá estamos com a palavra de Deus, cá estamos com amor, cá estamos, sim, senhor, cá estamos, bem, vocês não me esqueci. É mais um ano para mostrar e vos trazer esta cultura, esta harmonia, esta paixão. Certeza disso é de voltar para manter esta alegria que me vai no coração. Não modifiquem a forma de viver, que para o ano não sei se cá estou ou não. Cá estamos outra vez, cá estamos com você, cá estamos com o amor de Deus, cá estamos com amor, cá estamos, sim, senhor, cá estamos, que vocês não me esquecer. Mudar de moda já vai sendo habitual, e brevemente esta vai ter que parar. Para vos mostrar o assunto que trazemos, o nosso assunto que é para o carnaval. Uma brincadeira para mostrar a toda a gente o nosso amigo, o nosso carnaval. Cá estamos também, cá estamos com você, cá estamos com o amor de ti, cá estamos com o amor, cá estamos, sim, senhor, cá estamos, nem vocês não me esquecem. Peço a vossa atenção para se apreciar nossa história em questão. Já sinto cumpre a promessa, para as minas vai trabalhar. 10 anos depois regressa, está tudo de pernas para o ar. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo o que eu queria era saber porquê. E tudo o que eu queria era saber porquê. Ai, já sinto que me fico o juízo fora de mim. Dê-te agora para ser rico, mas que ideia tão ruim. É, mulher, isto é só um ano ou dois. E vais ver que depois por minha falta nem darás. E se vais para esta mina e eu fico para aqui sem buzina e tu vens mais pobre que o que estás? A gente temos que arriscar. As minas é que estão a dar. Quem lá vai, enche-lhes beira. E não precisas ficar sem buzina. Sentas-te para aí numa esquina. Buzinas é quantas queira. Acabamos de nos casar e já me vais deixar sem um filho termos feito. E isso vais fazer muita demora. A flor de idade vai-se embora e ter filho já não tem jeito. Mas casar com tal pobreza, nem pão para pôr à mesa, agora a gente tem. Isto assim tem pouca graça. Vou-mas aí buscar a massa e depois então, às semanas. Esquece a ideia de ser mineiro. E vamos ali para o palheiro fazer a nossa besgueia. É, e quando ela nascer, o que é que vamos dar de comer? Só se for rama de faia. Temos que sair desta função. Muita massa a gente ensopa. É esparguete, é macarrão. Parece que estou outra vez na tropa. Mas ontem, meu rico filho, comemos de frente um bocadinho. Comemos um bocado de milho ao cheiro dos torresmos de vizinho. É sempre pão sem conduto, não há mais nada para escolher. Mas olha como estás enxuto e sexa com saliva. Se comesses torresmos de matança e aquele queijo que vem das ilhas, tinhas aí uma pança que já te cobria quase as varilhas. Tu sabes...
Tu sabes... Oh! Tu sabes que não sou bruto, nem tenho nada de nada. Para que é que me serve estar enxuto e passar fome de rabo? Oh, vídeo Santa Celeste, tu não dizes nada é que preste, mas que ideia de atrapalhada. É, agora se for redondo como um coche, assim fechado como um murro, eu vou vê-lo olhar para baixo e dizer: este ventas do moche é pesado que é como um burro. E pronto, está então chegada a hora. Vou em busca do Eldorado. Quem a esposa assim ignora, nunca mais é perdoado. Vou então até à mina. Adeus, minha Carlota. É, e eu vou até à esquina, à procura de besuína para consolar a MGL. Serão servidos até às minas você chegar. Muita sorte e ambição, para que me pagues depois então o que lhe acabo de emprestar. Muito obrigado, minha senhora, muito obrigado. É bruxa. E tem medo de bruxas que me pedem. Já meu avô Chico Chinel, isto foi certo como o pão de bolo. Fui pescar com uma faticeira, ali para um pesqueiro na caldeira. E ela pôs-lhe a botar em Deus. Ele ficou com o olho para a maré. Ela deu um grito à falsa fé. Ele que susto levantou um poeta, um poeta que não se dou. Jacinta Carlota. Nunca mais chamou, nunca mais escreveu. Será que ainda vive ou já bateu a volta? Lá se foi, deixou então a pobre da mulher para aí. 10 anos já lá vão e nunca mais dou cor de si. Coitadinho. Dez anos já se passaram.
e os meus planos acabaram por não dar o que eu esperava. Falo dos ovos que eu emprestei e o rapaz, pelo que eu sei, ele jurou que os pagava. Minha senhora, eu estou aqui, tal como lhe prometi, não sei se lembra de mim. Ovos cozidos me emprestou, para pagá-los aqui estou, com esta riqueza, sem fim. As pessoas são valetas, não têm piedade nenhuma. Ganhaste estas três sacas e pensas-me dar apenas uma. Mas a senhora está a brincar, desta é que eu não esperava. Com a fortuna que lhe estou a dar, muitas dúzias eu comprava. Há dez anos tu estás a louco. Não estás vendo a ideia minha. Se os tempos estão a encher, olha os pintos que eu já tinha. Vinham galos de cor de violeta, galinhas mais de 500. Ei, e ovos moles de caca preta para te esfregar assim nas ventas. Aproveita esta vaga, vai-te embora porque eu sei. O que tu deixas não paga os ovos que te emprestei. Velha bruxa, eu já te traço. Já vais provar um canhão. Se deres aqui mais um poço, eu transformo-te num gafanhoto. Num gafanhoto? Ah, mão! Então, amigo, o que se passou? Diga-me o que foi que perdeu. Foi uma velha que me roubou a fortuna que Deus me deu. Emprestou-me ovos cozidos e eu jurei que os pagaria. Mas com seus truques atrevidos ficou com tudo o que eu trazia. Diz que os ovos dão galinhas e que as galinhas pintos dão. E lá se foram as miguelinhas de 10 anos que trabalhei em vão. Esta velha possui esperteza. Mas dir-lhe-ei com firmeza que nisso sou muito esperto. Não fico preocupado. Sou advogado diplomado e para isso tenho o remédio certo. Vou mandar uma citação. Para que a velha venha então pôr em tribunal. Vamos a isto, senhor doutor, e dar à velha expor o dito golpe mortal. E se ela quiser uma espoeta, é na cova da Serreta, no burro de José Amaral. Então o seu advogado não vem? Se não chega, o senhor em breve tem sentença final. Por mim será condenado e pagará como culpado as despesas do tribunal. Desculpe lá, senhor doutor juiz, pela demora que fiz, sei que não foi o ideal. Estive a cozer favas e feijão para semear com ambição mais logo no meu quintal. Tu estás na brincadeira? O senhor está a gozar? Está sim! O senhor está a gozar ou connosco a brincar, parece que é o que deseja. Não sejas incompetente. Se é cozida esta semente, não nasce um pé que seja. O senhor doutor juiz, então, já fez o seu dever. E agora ouça com atenção o que eu tenho para dizer. Esta senhora emprestou ovos cozidos ao meu jacinto. E por ganância usou a maldade do seu instinto. Favas cozidas não nascem, é verdade. Mas saiba, a Vossa Majestade, que ovos cozidos nunca dão pinto. Na guava dá. A senhora punha-se de pé. Estás-me a ver soltado? E diga-me se de facto é verdade o que o senhor diz. Foram maus os meus sentidos. Emprestei-lhe já cozidos, é verdade, senhor juiz. Então dei os sacos ao meneiro, porque ele é que é o verdadeiro dono de tal riqueza. E condena-o por ser mau. E a senhora que pagará ao tribunal a despesa. Bichos. Anda lá, velha esganada. Quem te desse grande safada, um empurrão para uma grota. E eu vou-te dizer que estou roto, que se me transformasses num gafanhoto, eu papava até gafanhoto. Aqui está a recompensa pelo bom trabalho que fez. Conto com a minha presença se precisar de mim outra vez. Já está perto de sua Carlota. Sente-se mudança de clima. Sim, sim. Já sinto cheiro da mijada aqui pelas ventas acima.
nossos vizinhos. Foste ganhar dinheiro para as minas e eu quero fazer filhinhos. Ai, ai Jesus, como é que te sinto? Tacos, sei que consola. Temos este nosso Jacinto e temos mais três que forem para a escola. Manolim é da buzina de ter com o poado. Ritinha é da buzina de qualquer cão. Jeremias é da buzina senhor padre. E este é da buzina sacristão. Gostava então que soubesses. Fiz uns pequenos como tu notas. Porque sabia que quando viesse já vinhas a mijar nas voltas. Quatro filhinhos. Minha alma se derrete. Dá um choque. Fico sem controle. Então só falta sete para fazer uma equipa de futebol. Ora, e já que temos muito dinheiro, a gente vai ali para o palheiro, para entre meio da palha quente. E eu vou-te dar tantas, como ao cavalo de mamas santas da minha égua de Chico Vicente. E pronto, acabou-se a festa. Eu enfeitei-lhe a testa, mas não lhe dei nenhum famigo. Vocês vão pensar desta maneira. Ei, que grandíssima marradeira! Deixou, mas sou um galho rico! Nosso assunto acabou. Como ouviram, nobre gente? Jacinto a casa chegou. É rico e está contente. A esposa à sua maneira, para o ver animado, pregou-lhe uma marradeira que ele até anda de lado. Foi a 15 de dezembro, com tristeza lembro pela vez primeira. Temporal devastador causou grande dor à Ilha Terceira. Foi uma grande chuvada, pela madrugada água abalou. Foi uma grande canseira de uma vida inteira que a água levou. Nossa mãe natureza, com toda a certeza, poderá ter razão. Mas é triste, meu Deus, ver amigos meus em tamanha aflição. São desastres naturais, por vezes fatais, dão sempre para o torto. Quem estivesse ao passo, para um forte abraço e algum conforto. Santo, vos dei muito alento para vos ajudar e aliviar tamanho tormento. A união faz a força que nada vos trouxe onde consegui. Esta volta que queremos voltará, sabemos, de novo a sorrir. Deixa para
despedida, gente tão querida como é natural. Que haja muita saúde, amor e virtude para todos em geral. Hei de sempre recordar este lindo altar, esteja onde estiver. Um abraço sem ninguém.